Cadê o Chris Hackett? Cala a boca. Uau, que rude. Gente, ela matou a Kaylee. Eu já expliquei o que rolou. Dá pra calar a boca? Você já falou demais. Tá bom, é a sua vez. Diz o que quer dizer. Ryan, não tá exagerando? Pense em tudo o que aconteceu essa noite. Tinha um corpo no lago também. Lembra? O Jacob disse. Ah, isso. Escutem aqui. Essas pessoas não são quem vocês pensam, eu juro. Peraí. Você disse que ouviu uma mulher chorando? Quando fugiu? Por quê? O que você sabe? Ele tá falando daquela história de fantasma, né, Kate? Isso não é uma história de fantasma, é um filme de monstro. Só que é pra valer, e vocês estão no meio dele. O seu bracelete. Tá fazendo o quê? Só quero ajudar. No pior dos casos, isso deve te dar uma chance de lutar. Isso vai matar eles? De vez? É. Mas e se for o Nick ou outra pessoa? Como eu disse, no pior dos casos. Ryan, abaixa essa porra antes que você machuque alguém. Então... vamos lá. Onde o Chris Hackett mora? Quando não tá no acampamento? E por que acha que eu sei disso? Ah, vocês são os monitores, né? Passaram 2 meses aqui. Ele não tá no abrigo do porão e caçar ele na floresta não tá dando em nada. Eu tenho que começar por algum canto. Acho que naquela casa estranha, na floresta. Cara! O quê? Olha, talvez tenha outro jeito. Parou pra pensar nisso? Eu não pensei em mais nada no último mês. Olha, quando o sol nascer, eu vou ter que esperar até a próxima lua cheia. O Max também vai, e todos que ele mordeu. E como isso é problema nosso? Por que não pergunta pros seus amigos na floresta? E não esquece do Nick, cara. Tá bom, se chegar perto, vai ter água fria em vocês. Ryan, vamos sair fora. Eu tô ficando sem tempo. Se eu não conseguir achar o Chris Hackett, um monte de gente vai acabar se machucando. Eu vou com você. O quê? É isso aí. Mas nem sonhando que eu vou deixar uma assassina fugitiva como você chegar perto do Chris sozinha. Uau, tá tentando me conquistar? Quê? Não! Tá, faz o que você quiser. Você viu o que aconteceu com o Nick? Ele foi mordido. Vai ficar tudo bem. Aquela viatura roubada. Cadê ela? Joguei no lago. Por quê? Era uma viatura roubada. Você vai ter que consertar a minivan. Vai para um lugar seguro. Tem quanto tempo? 1 hora ou 2, eu não sei. Não é bem uma ciência exata. Melhor a gente ir logo. Tem certeza que esse é o caminho? Deve ser, né?
Deve ou com certeza? Eu tenho cara de guia turístico? Você já veio nesse lugar? Então, não. Pera, isso é sério? Eu conheço tanto quanto você. Conhece bem o Chris Hackett? O Sr. H? Conheço sim. Assim como conhecia bem esse caminho? Quando eu vim pro acampamento pela primeira vez, eu tava com uns problemas e ele me ajudou. Ele é um cara legal. Não conhece ele como eu. Não conhece mesmo. Tá bom, credo. Puxa saco. Por que você é assim? Olha, acho que ninguém conhece alguém, não de verdade. Bom, eu conheço o Sr. H, e ele nunca faria mal pra gente. Eu sei com certeza que ele não é tão legal quanto você acha. Tudo o que ele faz é pra ajudar, por isso esse acampamento existe, pra ajudar as crianças. É, eu não duvido. Sabe o que eu tenho que fazer, né? Eu sei. Mas só se não der pra falar com ele. Se não tiver outro jeito. Pode ir. Olha ela aí. A casa dos Hackett. Então, ele mora numa mansão de caipiras com a família caipira no meio do mato? Olha só esse lugar. Não, mas a mãe dele mora aqui, eu acho. Nunca fui lá. Mas se a gente quer respostas, esse deve ser o melhor lugar pra começar. Mas, peraí, como é que a gente entrou? Como assim? Como a gente entra nessa casa? Olha, essa é uma boa pergunta. Talvez não dê. Olha, eu sei que o Chris é seu amigo. Se tivesse outro caminho, eu falava, né? Claro. É. Laura. O Chris é um cara do bem. Isso aqui não é sobre bem e mal, Ryan. Mas como você pode ter certeza? Se eu deixar minha consciência me parar agora, tudo só vai ficar bem pior pra todo mundo. Pode acreditar, se tiver outro jeito, eu tô dentro. Pra onde você tá indo? O tempo é curto, lembra? Deve ter alguma entrada em algum lugar. Eu te peguei. Cuidado, tá acendendo. Ai, puta merda! Você tá legal? Laura! Água! A fera nada teme, exceto águas claras. Ai, não. Laura! Jesus, Maria e José! Opa, peraí. O que tá fazendo? Relaxa, olha. Que olhos grandes você tem, vovó? Ah, não brinca! Dá pra ver o amarelo nos meus olhos? Defina amarelo. Merda. A gente não tem muito tempo. Isso deve ser da época da pedreira. Não. Brinca.
Ninguém vem aqui há muitos anos. Ouviu isso também? É ela. Quem? A bruxa, de Hecate's Quarry. Parece que tá espantando a gente. Ou guiando. Será que alguém ouviu? Não, não tem como. Esse lugar não foi aprovado pela segurança. Assim, se a segurança aceitar caindo aos pedaços, então eu acho que tudo bem. É melhor continuar andando. Cuidado, nossa. Só esse lugar. Ai. Ai, como um sanduíche cairia bem agora. Ai, para de ser estranha. Eita porra, isso é alto. Uau. É uma queda e tanto. Mas e aí, qual é a sua? Como assim? Esse lance de cara solitário e misterioso, isso não combina com o negócio de... Ai, eu adoro meu acampamento. Então eu não sou padrão. É isso que tá dizendo? Você sacou o que eu quis dizer. Tem tempo que venho pra cá. E acabei conhecendo esse lugar, agora é quase minha casa, sabe? Era. Até agora. Mas e a sua amiga... A Caitlin, era esse o nome? Ela parece te admirar. Então, ela tá afim de mim, cara. E o Dylan também. Ah, modéstia, teu nome é Ryan. Eu não tô me gabando, não. É só um fato. Eles não escondem isso. Exatamente. Mas e você? De quem você gosta mais? Não sei. Talvez de ninguém. Por aqui. Tô vendo uma luz. É... Ou fica parado aí. Você decide. Tem alguém comendo espinafre. E aí? Quem vai entrar no túnel do pesadelo primeiro? Você ou eu?
Parece ótimo. Cuidado. Farpas. Obrigada, eu tô bem. Parece que achamos a festa. É álcool, da época da lei seca. São túneis de contrabando. Então essas bebidas já têm quase 100 anos. Devem estar boas. Boas? Tá mais pra vintage. Então os Hackett faziam bebida clandestina. Faz sentido. Deve ter mudado de ramo quando a pedreira fechou. Vamos, sem viagem no tempo. Você acha que é a saída? Ai, não sei, eu tô completamente perdido. É, eu também. Vamos? Que porra aconteceu aqui? Ah, foi minha culpa. Eu meio que desentendi com o nativo. Que merda, Caitlin, esse lugar tá detonado. Você devia ver outro cara. O que aconteceu com o Jacob e a Emma? Provavelmente nada, eu espero. A gente vai atrás deles? Avisar? Eu acho que o mais seguro, o mais responsável é procurar ajuda. Certo. Depois a gente volta pra buscar eles. E o Nick? E o Nick? Pera. Que foi? Tem alguma coisa aí? Eu não sei. O que foi isso? Eu... Jacob! Emma! Será que... acha que eu devo abrir? É com você, amigão. Não é pimenta. O quê? É aromatizante. Ah. É. Eu só achei isso lá na van. Dylan, o seu... Ela estava na delegacia esse tempo todo? Loucura, né? Todo esse tempo, nós nos divertimos no verão. Sem nem saber. Nossa. Tá legal. Dá pra consertar? Não. Ah. Não sem peças.
Mas exatamente o braço do rotor. Tem um ferro velho na estrada. Então, dá pra consertar? Olha, não posso prometer, mas talvez é lá que a gente vai encontrar. Não parece muito provável. Dylan, qual é? Eu preciso de você. A gente precisa. Tá. Beleza. E mais uma vez, o Dylan corre risco mortal para salvar seus colegas de trabalho. O que exatamente a gente vai fazer? Tipo, a van é legal, mas não é nenhuma fortaleza. Bom, tem um abrigo embaixo do chalé. Lá deve ser seguro por enquanto. Beleza. Abby, vem comigo. Boa sorte. O que foi isso? Hã? O que foi isso? Oh, não é nada. Temos convidados lá embaixo. Não queremos mais sangue em nossas mãos. Fala baixo. Fala baixo você. Eu tô bem. O que aconteceu contigo? Aí, péssima ideia. Puta merda. Olha, você tem que me tirar daqui. Como? É sério, tá cara. Eletrificada. Tá, olha, tem uma caixa lá no canto da sala. Eu acho que é o controle das grades, sacou? Eu vi um velhote, o cara da floresta. Ele tava usando ela. Por que você veio aqui, Travis? Devia estar com os outros. É como eu digo, ficamos a noite toda tentando proteger as crianças. Kelly. Ela morreu. Não. Os meninos estão trazendo ela. Sempre soube que você tinha um parafuso a menos na cabeça. Ela não morreria assim. Bala de prata. Ela morreu, mãe. Não. Que droga. Não.
Não, não. Não, não. Não a minha neta. Não minha netinha. Não minha pequena Kaylee. Não é a Kaylee. Minha netinha. Kaylee, não, seu merdinha. Não minha pequena Kaylee. Como você pode? O que você fez com ela? Morderam você? Ela é louca. Peraí. É ele. Pensa bem. Por que iam prender ele numa jaula? Então quem é esse? Quem é ela, porra? Ela tá no comando. Você já se enganou uma vez. Pode até ser o Nick. O seu amigo? Ei, escuta, tá. Eles disseram que acharam dois de nós. Seja lá o que isso quer dizer. Quem quer que seja ele, não vai sair daqui. Lembra? Temos que ter certeza. Ei, você prometeu. Ryan! Ryan! Você tem que me tirar daqui! É sério, cara! Como foi que alguém arrumou uma arma com uma bala de prata? Era minha! Eles pegaram! Eles pegaram! Seu idiota de merda! Mãe! Ah, droga! Seu idiota de merda, imbecil! Sai daqui! Saia de perto de mim! Seu merdinha! Eles estão perto! É melhor você ficar aqui. O quê? Foi mal, cara. Não, cara, qual olha, é? A gente já volta. Aí, se não fode, Ryan. Vai, Ryan, por favor. Tá? Não sei o que vai rolar comigo. Vamos lá. Você tem que me soltar, não pode me deixar aqui. Ai, porra. Meu Deus. Não, minha... Deus! Não, minha netinha! Não, a minha Kaylee! Não, a minha Kayleezinha! Então, você... Você prendeu os filhos da puta dos monitores na sua maldita cadeia por 2 meses inteiros, não foi? Está me dizendo agora... que em vez... de colocar uma bala naquelas cabecinhas cheias de merda deles. Você entregou sua arma com uma bala de prata e eles atiraram na minha Kaylee. É isso que está dizendo, Travis? Sem mais sangue na sua mão, você disse isso. Foi você! Meu Deus, tarde demais para isso agora. Mas e se tivesse sido eu ou... Ou Bob? Tá, e aí? Ela era da família. Um bom menino protege a família. Você não é um bom menino. Eu queria desfazer isso. Eu queria desfazer tudo isso, mas não posso. É, mas eu não entendo por quê. Por que você não resolveu o problema quando teve a chance? Resolveu o problema? Tá ouvindo o que tá dizendo? Consigo me ouvir muito bem. Eu sou velha, não surda. E eu sou um policial, entendeu? Ai, agora eu sou cega, seu filho da puta! Eu não enxergo mais. Fica mostrando esse distintivo como se ele valesse 1 milhão. Só conseguiu ele porque o Hank morreu naquele incêndio. Mãe. Mãe, nada! Não venha com mãe. Senta, por favor, por favor. Não me diga o que fazer. Por favor. E não fique andando por aí como se você fosse melhor que todo mundo, porque não é. Quer se sentar, por favor. Não me diga o que fazer, seu... pedaço de merda! Sim? Te peguei! Ryan, corre! Mãe, manda o Bob aqui. Her beauty is a tiger. Be careful, make sure that she doesn't bite. Her beauty is inside her.
That's why I need to find the key tonight. When I say yes, you say no. Sentiu minha falta? Com sorte, você trouxe mais algumas das minhas cartas. Vamos dar uma olhada? Os amantes. Harmonia no desacordo, trazida à tona apenas pelas chamas da paixão. Sangue é bombeado do coração. Quase dá para sentir o gosto. E sentir esse gosto pode salvar uma vida. A roda da fortuna. Afinal, a fortuna não passa de uma roda girando. Às vezes, você tem que se arriscar. O karma funciona de jeitos misteriosos, mas favorece quem presta atenção. Abra os olhos. A roda gira, mas olhos de águia conseguem ver onde ela vai parar. O imperador. Autoridade, paternidade e estruturas criadas para caírem, não é? Os fortes caem e os impérios vão junto. Deixe que sangrem. Deixe eles se matarem. Deixe que apodreçam. Detalhes? Então escolha a possibilidade de futuro que você quer ver. E preste atenção. Tente achar lucidez no caos. Ainda tem. Tome cuidado. Tome muito cuidado. Já foi lá antes? No ferro velho? Não. Vi a placa no caminho para o acampamento. E se a gente fosse andando pela estrada? Não é a estrada principal? Não, isso é propriedade dos Hackett. A estrada principal fica uma milha para lá. Como é que eu sei mais sobre tudo isso do que você? Cala a boca! Então é mais uma hora de caminhada para a estrada principal e depois mais umas 3 ou 4 horas até o próximo... sei lá o quê. É. O que que foi isso? Vamos continuar. Tá. Então... esse sou eu agora. Que foi? Um gancho vai cair bem em você. Aí seu apelido vai ser Gancho Ganchinho.
É, eu acho que sim, é bem singular. Eu poderia arrumar uns acessórios diferentes. É, cara, vai com tudo. É uma história e tanto. É, eu acho que dá pra falar disso no programa da estação de rádio. Todo mundo vai rir disso daqui a uns anos. Você, eu, talvez até o Ray. É, acho que eu vou precisar de um tempinho pra achar um novo Dylan antes de qualquer coisa. Um novo e melhorado Dylan. Dylan 2.0. Ah, não. Agora eu quero a Caitlyn 2.0. Aí, se você achar alguma coisa bem afiada nesse ferro velho, dá pra providenciar isso. Hã? Sua chance, garotão. Chegamos. Relaxa, é um sensor de movimento. É de boa. Eu acho. Ih, a moda steampunk tá de volta. Vem, por aqui. Que a gente faz agora? É, eu acho que a gente fica à vontade, né? Vamos preparar umas bebidas, dar uma olhada na TV, não? Por que você não para logo, hein? Parar com o quê? De atuar. Você fica atuando desse jeito, não tem graça. Ah, desculpa, eu sou a Abigail. Eu sou clinicamente incapaz de me divertir, sabia? Eu perdi numa cirurgia quando eu ainda era pequenininha. Até quando tudo tá indo pro buraco, você quer ser o centro das atenções. Você não pode desligar isso, não? Tem alguma coisa por trás dessa atitude de olha pra mim? Abby, eu sou... Eu fiquei tanto tempo tentando descobrir como ser que nem você. E finalmente entendi que você precisa de mim pra crescer. Você quer atenção. E adivinha, eu não sou mais a sua plateia. Desculpa se você se sente assim. Mas você foi uma plateia maravilhosa. Esquece. Não. Abby. Eu preciso de você. Talvez esteja com medo de você perceber que não precisa de mim. É minha melhor amiga. Olha, foda-se essa noite, né? É. Qual é? Quero te ouvir dizer. Foda-se essa noite, que ela se foda até de manhã. Mãe! Me larga, sua bruxa velha! Eu vou estourar sua cara! Ah! Puta! Todo mundo se acalma! Não pode atirar no que não vê, querida! Te peguei! Vai pagar pelo que fez com a minha Gabe! Me solta, porra! Parem com isso! Constance... Mas que porra tá acontecendo aqui? Acorda.
Acorda, querida. Vamos. Acorda. Acorda. Ela morreu. Pobrezinho. A mamãe morreu. Não. Não. Chega de... Já chega de proteger Travis. Tá, beleza. Isso não é bom. Não, foda-se.
Eu tô perto. Espera. Câmbio. Você não pode se esconder de mim na minha casa, verme! Seu cuzão! Tem ursos por aqui? Não estamos mais de brincadeira, garotinha. Tenta, filho da puta! Olha aqui, eu não tenho prata suficiente para te matar. Mas com certeza eu posso fazer você sofrer. Ah!
Rose. Ei! Parem com essa porra agora mesmo! Atira nela. Arranca a cara dela. Sabe o que ela fez com a Kaylee? Ela matou sua mãe também. Para! Você não vai gostar nada disso, eu te prometo! Cara, por favor, tem que me ajudar. Pra eu? Eu prometo, não conto nada pra ninguém. Não, cara, família primeiro, senão eu vou ter problema. Você me apunhalou! É, dói pra caralho, né? Eu nunca fui apunhalado antes. Me deixa em paz. Ah, isso... isso dói mesmo. Pai! Laura! Ei, ei, ei! Sou eu, sou eu! O que porra aconteceu com você? Você sabe, né? Nada fora do normal. Ryan! Tá feio. Eu sinto muito. Tá feio, né? Eu fico tentando dar um jeito. Em seja lá o que isso for, mas todo mundo se machuca. Primeiro Max, agora você. Não é culpa sua. Eu não tinha que ter vindo pra cá. Não devia ter deixado você vir. Você não manda em mim. Foi mal. Tudo bem. Eu vou morrer. Você perdeu muito sangue. Mas eu vou me recuperar, né?
Espera. Talvez se recupere. O quê? Ryan, se você me deixar morder você... O quê? Se eu te morder, você vai ser infectado. E aí você vai... E aí eu vou me recuperar. É. Isso também significa... É, saquei, lobo mau. É. Ryan, eu não tenho muito tempo. Eu tô sentindo a coisa lutando pra sair. Se deixar eu te morder e você se curar, aí... Aí eu vou ter que matar o Chris. Não é matar o Chris, é matar um lobisomem. É salvar a sua vida. E a minha. E a do Max e dos seus amigos também. Deixar você me morder e viver pra matar o Chris Hackett. Ou sangrar até morrer. É isso aí, é. Você decide, por enquanto. Vamos fazer isso ou não? Anda. Ok. Prontinho pra você. Ok. Você vai começar a melhorar. Logo, eu acho. Bobby! Porra! A gente tem que ir. É sério! Esse pessoal não joga nada fora, né? Então, por que você não me diz logo exatamente o que viemos aqui procurar? É, parece que a maioria dos carros já teve as peças retiradas. Ficaram só as carcaças, o que não ajuda muito. Tá, então nós procuramos os... motores? Qualquer coisa mais ou menos inteira. Saquei.
Será que vamos parar no documentário? Não. Cala a boca, vamos. Vamos logo. Esses filhos da puta tinham planejado tudo. Estavam fazendo uma contabilidade criativa. Zoado. É isso aí. Foi mal. Me assustei. Que irritante. Aqui tem monstros de verdade caçando a gente. E é isso que te incomoda? Os dois são ruins. O que é isso?
Carol's Carol. Viu isso, Caitlin? Você acha que o Ryan tá bem? Ele sabe o que tá fazendo. Deve estar melhor do que a gente agora. Tom. É, parece que a gente vai ter que procurar bastante. Cuidado pra não fazer muito barulho. Ah, tá bom. Achou alguma coisa? Ainda não. Procura mais.
Olha... E aí? Já usou um guindaste antes? Eu mandava muito, muito bem naquele jogo da garra no fliperama do bairro. As pessoas me chamavam de o pegador. Não, não. Agora eu saquei. Olha, dá uma baixadinha nisso pra gente dar uma conferida no capô. Tá, com certeza. Só me protege aí, tá? Tá. Beleza. Parece que a mamãe de alguém não ensinou o filhinho a limpar a bagunça que fez. Tá bom. Vamos ver como essa coisa funciona. Beleza. Não é tão difícil. A volta do pegador. Que merda tá acontecendo? Foi mal. Ah, merda. Beleza. Beleza. Lá vai. Acho que descobri minha vocação. Tava na hora. Tá. Agora vamos ver se eu consigo fazer isso funcionar. Isso. Sigh.
Dylan, obrigada. Você salvou a minha vida. De verdade. É, não esquenta. Eu mal posso esperar pra ver quem vão escolher. Quem? O meu ator? No filme que vão fazer sobre mim. Não força. Tá. É. Lá se vai o nosso grande plano de fuga. Beleza, de volta pro chalé. Tá maluca? Melhor do que ficar exposto. Vamos. Não dá pra gente ficar aqui. O Dylan disse que é seguro. Ah, é, mas eu não quero ficar aqui esperando. Mas nós, literalmente, só temos que esperar. Só esperar amanhecer, né? Tá, mas falta proteção. Vai procurar alguma coisa. É melhor que ficar parada. O que você achou? Mal, só tô conferindo essa escada. Aquilo é uma portinha lá em cima? É. Então vamos abrir. Por quê? Não sabemos o que tem lá. Exato. Você não prestou atenção em nada? Nada mesmo? Ok, o que eu tô dizendo é... É bom ter uma rota de fuga, né? Entendeu? A gente não sabe o que tem lá no chalé. Também pode ser uma boa alternativa pra gente se defender. Tá. Acho que isso faz sentido. Eles não vão passar por aqui tão cedo. Cara, esse lugar é enorme. Acho que eu tenho que descansar.
Você vai melhorar logo. Beleza. Na real, tô me sentindo ótima. Tá fazendo o quê? Para. Tá sentindo esse cheiro? Não. Esquece. Vamos descobrir um jeito de descer. Vamos achar o Chris Hackett. Que tal só achar uma saída? Cansei de ser caçado e esfaqueado. Claro. Achar outra saída. Tá. Olha onde pisa. É. O que foi isso? Eu acho... Acho que encontramos o Chris Hackett. Filho da puta. Ryan. Valeu por não me matar. É. Eu também. Então, agora todo mundo vai voltar ao normal? Quê? Ah. Você acha que acabou? Ainda não acabou. Eu não tô entendendo. O Chris morreu. Ah, o Chris não era o primeiro.
Isso não é possível. Caleb. Kaylee. A garota que você matou. O irmão dela. O quê? Caleb mordeu o Chris e a Kaylee. O Chris só queria proteger eles. O meu irmão era um homem bom. Mas então, quem mordeu o Caleb? Silas. Eu tô caçando ele há anos. Ele é... um cigano, um peregrino. Sumiu há muito tempo, mas esperávamos que voltasse para acabarmos com isso. Enfim, houve relatos por toda a costa. Uma criança feral albina. Um lobo branco gigante. Lobo branco. O quê? O que você disse? Onde? Onde viu ele? Aí, nas cabanas, hoje, mais cedo. Tá. Ok. É, isso faz sentido. Tudo faz sentido. Ele deve ter voltado há um tempo. Foi ele que tirou vocês da estrada há 2 meses. Me ajuda. Me ajuda. Ainda podemos salvar o Caleb. Podemos salvar o que sobrou da minha família. Nós podemos salvar quem ainda está vivo. E por que caralho eu ia querer te ajudar? Tem pelo menos 3 lobisomens lá fora. Se for sozinha, você vai morrer por lá. O que acontece se a gente matar o Silas? Todos serão curados. E quem mordeu ele? Eu não sei. Tudo começou quando ele chegou com um show de horrores há 6 anos. Mas sabia que ele ia voltar. Uma hora. Tá bom, mas... onde a gente vai encontrar ele? Sei exatamente onde ele vai estar. Tá bom, vamos lá. Ok? Isso não quer dizer que eu perdoei o que você fez comigo. Eu sei. E... será que dá pra alguém me arrumar umas roupas? Você teve a sua chance. Teve a chance de acabar com aquela família horrível e falhou. Não importa. Ainda há tempo. Você ainda pode sair por cima. O passado é o passado. Mas que tal darmos uma olhada no futuro? Morte. A morte assume muitas formas. Pode significar mudança, transição, transformação. Geralmente é interpretada como um sinal de esperança. No seu caso, só significa... significa a morte mesmo. O sol, a vitalidade de um novo dia. Ainda há tempo de acordar com o calor de ter sobrevivido à noite. Suas escolhas, suas ações, sua própria vida está em jogo. Cabe a você encontrar seu caminho na escuridão e ver o sol nascer mais uma vez. Julgamento. Os sinos do julgamento bradam assassinato. Será? A fúria de um ódio justificado.
Um destino merecido? É provável, mas ele pode ser útil, ainda que não perdoe. Ele não esquece. Sempre há mais do que conseguimos ver. Quer que eu te mostre? Sim. Bom. Mas eu só posso me aprofundar em um futuro possível. Então qual será? Escolha. Uma última vez. Volte. Volte e acabe com isso. De uma árvore! Laura! Sangue? Como é que eu vou descer agora? Agora eu já sei! Onde é que estão minhas roupas? Só pode ser sacanagem. Beleza. Melhor achar a Laura. A gente devia ter ido pro Hotel Harbinger mesmo. Ela já deve ter voltado.
Frio. Tá bom. É melhor tudo isso ter um final foda. Ufa. Não pode ficar muito pior do que já tá, né? Perfeito. Que nem nos desenhos. Ela vem e vai a noite toda. Isso nos dá algum tempo. Como você sabe? Eles não gostam de água, lembra? Verdade. É, a gente devia ter ficado nadando no lago a noite toda. E morrer de hipotermia? Não. Beleza, então. Terminamos aqui. A noite ainda não acabou. Os filhos da puta sabem que a gente tá aqui e vão voltar assim que puderem. Boas notícias, ok. Vamos lá, num lugar vantajoso. Agora. Vou saber o nome dessa cara grande e feia. E aí, conta. Você é tipo o irmão do Sr. H? Quem? O grandalhão de antes. Quando você e o Ryan foram pra rádio. Não sei, o irmão do Sr. H, talvez? Tá bom, tá. Esse cara tá aqui. Há muito tempo. Desde a época em que era normal ter uma pintura a óleo de você mesmo. Quero uma pintura a óleo de mim mesma. Todo dia enquanto amanhece e anoitece, o que não te mata te fortalece. Pra cá viemos em paz. Veja só como é que se faz. Já podem dizer, já podem gritar. Somos a Hack, turma. 2 meses e não aprendeu a letra? Show, filhos da puta. O que tá acontecendo lá fora? Não é melhor procurar o pessoal? Não!
Não, estamos mais seguras aqui, o sol já vai nascer. Mas que... Foi essa? É a Caitlin! Ai, puta merda! Vamos deixar ela entrar. Não dá! A porta do escritório tá trancada por fora. Tem que ter alguma coisa que a gente possa fazer. É, mas o quê? Cartucho de prata. Se a gente fizer na hora certa, podemos entregar pra ela quando ela passar. Se ela passar. Vambora! É de prata! Oi!
tô aqui. Vamos. O que exatamente aconteceu há 6 anos? Teve um incêndio que acabou matando muita gente e... agora, tem os lobisomens e um fantasma que a Sombra mata procurando pelo filho desaparecido. Que eu... acabei de perceber que é o Silas, puta merda! É uma longa história. Não é, não. Teve um incêndio. Silas, o menino cão, fugiu. Mordeu a sua família e não conseguiram deter ele. Doeu. O que aconteceu antes não importa agora. Ah, na verdade importa sim. A gente precisa saber o que vai enfrentar. Nós vamos enfrentar um garoto monstro que virou lobisomem e que conseguiu fugir de nós por 6 anos. Ainda não sabemos como. Procuramos a cada lua cheia, a cada lua. E agora esse filho da puta finalmente apareceu. O que vamos enfrentar é a minha única chance de acabar com isso. Mas como é que você sabe onde ele tá? Como é que a gente vai encontrar ele dirigindo sem rumo pela estrada? Ah!
Deixa comigo! Deixa comigo! Se abaixa! Ele deve estar perto. Vamos procurar. Você enlouqueceu? A gente já chegou? Você tá bem? Já estive melhor, mas tô... Olha só. Achei sangue. Segue esse caminho. Que porra aconteceu nesse lugar? Uau. Que a gente derrapou na estrada há 2 meses. Tá decidindo se vai atirar ou não na minha cabeça. Ok. Atira, eu não vou impedir. Quê? Usamos sangue de lobisomem para camuflar nosso cheiro, mas acabou. O risco é alto. Podemos morrer. Quer acabar com isso? Vamos nessa, caralho. Bora, time. Esse lugar tem uma vibe sinistra. O podcast não fez jus a ele. Você nem sabe. Eu vi ela aqui. Ela? Achei que o Max tinha batido nela. Mas quando eu vim aqui, ela era outra coisa. Quem? A mulher, a idosa. Ela ficava repetindo a mesma coisa sem parar. Nossa, ela tava dizendo Silas. Impossível, de quem você tá falando? Eu também vi ela. Nos túneis de Rum. Era Eliza Voorhis. A mãe do Silas. Eu acho. Quem era ela? Ela dirigiu um show itinerante chamado Heron's Carol. Veio pra cá há 6 anos. Mantinha o filho numa jaula. Chamava-o de Silas, o menino cão. Morreu no incêndio. Dizem que ela nunca partiu. A bruxa de Hecate's Quarry. Estamos procurando Silas desde então. Como o incêndio começou? Sério? Ainda quer esconder coisas? Você estourou a cabeça da minha sobrinha Kaylee Hecate. Uma das pessoas mais gentis que já andou nessa terra. Ela só queria ajudar aquele garotinho. Preso numa jaula por aquela bruxa dos horrores. O que ela fez?
Ela só queria ajudar. Travis. Ela convenceu Caleb a começar o incêndio. Era uma distração. Os fardos de feno. Pra dar tempo de tirar o Silas da jaula e deixá-lo livre. Não aconteceu assim. Não. Porque em alguns minutos todo mundo morreu. Já viu o feno queimar? Eliza, toda a equipe. Aquele conseguiu soltar o Silas. Mas o Caleb foi mordido. Por isso você tá caçando ele. O Silas, quer dizer. Toda lua cheia por 6 anos de merda. Belo caçador você. Não. Não sobrou mais nada. Puta merda. Cara. Algum sinal? Negativo. Droga, eu não vi nada disso. Eu nem sabia que isso estava aqui. Devemos estar perto. Passou bem. Você viu isso? Queria não ter visto. Eu também. Que é isso? Silas, o menino cão. Tem que ser. Cuidado. Caralho, puta merda. Meu Deus. Meu filho. Que foi? O que tá esperando? Atira, menino idiota! Laura! Vai! Ele é só um menino! Assassino! Ele é responsável por tantas mortes. Pra você! Vai! Não! Me dá a arma! Tá, entrega logo! O que você fez? Muito bem, muito bem. Olha, é melhor a gente ir antes de ver ele assim, na forma humana. Tarde demais agora.
Você deve achar que já entendeu tudo. Deve achar que é inteligente pra porra. Tentei te ajudar. Tentei te avisar. Até comecei a gostar de você. Não mais. Não depois disso. Eu não vou esquecer o que você deixou eles fazerem com meu Silas. Fiquei com você a noite toda. E não vou parar agora só porque a noite chegou ao fim. Não. Quando você ouvir um barulho no escuro, um sussurro nas sombras, uma respiração na sua nuca, serei eu. Eu estarei lá. Agora nunca mais vou te deixar. Eu nunca vou te deixar. Could hide neath the wings of the bluebird as she sings. The 6 o'clock alarm would never ring, but it rings and I rise, wipe the sleep out of my eyes. My shaven razor's cold and it stings. Ataque de urso deixa vários mortos. O que você acha disso, Elton? Eu adoro o termo vários. Tipo, os detetives, eles nem contam os corpos. Eles não ficam tipo um, dois. Eles ficam um, dois, três. Ah, quer saber? São vários. Vários assassinatos.
Ah, mas pode ser uma tática. Eles ainda não podem divulgar informações. Tem uns detetives que são conhecidos por não dar informações. Principalmente quando você chega falando: oi, eu sou especialista em assuntos paranormais. A gente já tinha falado dessa história de... Hackett's Quarry. Não dessa história de Hackett's Quarry. Isso foi quando? 3 meses atrás? Já passou, cara. Anton, vamos nos apresentar. Boas-vindas aos Anais Bizarros da História, o podcast paranormal. Eu sou a Grace. Eu sou o Anton. E juntos, nós investigamos os possíveis envolvimentos do sobrenatural em acontecimentos do dia a dia. E é exatamente isso que eles são, acontecimentos do dia a dia. Com nuances de ocorrências espirituais e sobrenaturais. Não. Ah, tá legal. Beleza. Eu só espero que seu chapéu tenha seguro, Anton, porque a sua cabeça vai explodir. Você perguntou mesmo se eu tenho seguro de chapéu? É. É bom fazer um seguro das coisas que são mais importantes pra você. Um chapéu. Isso. Tá, agora eu sei quais são suas prioridades. Continua. Bom, enfim. Existe um motivo pra gente voltar mais uma vez a Hackett's Quarry. Tivemos algumas novidades. E eu consegui informações sobre o caso. Continuo cético, mas sou todo ouvidos. Debaixo do chapéu. Ainda bem que disse isso. Meu Deus, por quê? Por que você tá sorrindo? Para, eu odeio isso. Por quê? Eu usei aparelho, tenho que fazer valer a pena. É, seus dentes são bem bonitos. Obrigada. Isso é algo que muita gente que acompanha o podcast talvez não saiba. Enfim, acontece que eu tenho alguém por dentro. Então, gente, o episódio de hoje vai contar com alguns recursos visuais pra criar o clima. Quem você tem por dentro? Dentro de onde? Quê? Você tem alguém por dentro? Todos nós temos alguém por dentro. Tipo um crítico interior que fala: para de fazer um podcast que ninguém escuta. Devia dar ouvidos a essa voz, Grace. Tá bom, então eu quis dizer, vamos chamar isso de doação anônima. Não foi só a gente que achou essa situação toda muito bizarra. Entraram em contato com a gente, na verdade, mandaram uma encomenda. Você não abriu? Quem é que... Eu não confio em ninguém que escuta esse podcast. Ai, eu tava ansiosa pra abrir. Surpresa! Uma doação anônima? Olha, desde que a gente começou o podcast, você sempre me disse que se a gente tivesse evidências reais, você ia considerar todas as possibilidades, né? Não disse? É, eu disse isso. Eu sei que você... Como eu sabia que a gente nunca ia ter evidências, eu realmente disse isso. Tá bom. Ai... Mandaram informações pra nós e temos que decidir se é bizarro ou anal da história. Tá, tudo bem. Pra todo mundo que tá ouvindo isso em casa, vamos abrir um pacote de uma pessoa misteriosa que escuta nosso podcast. Se foi você que mandou isso, seja lá o que for, parabéns, você nos pegou. Ah, foi mal, a fita tá muito, muito... Tem tanta fita nessa encomenda. Você pode me ajudar a abrir? Você tem uma chave ou algo do tipo pra eu conseguir cortar isso aqui? Eu não quero que você estrague a minha chave. Abra com os dedos. Porra, me dá logo sua chave, Anton. Não. Porra, me dá essa chave. Não. Usa a sua chave. Você nem tranca a sua porta. Mas é claro que eu tranco. O que você tá escondendo? Como assim, Grace? Você não tranca suas portas? Eu não tenho nada a esconder. Você acredita no sobrenatural, mas não tranca suas portas. Os fantasmas não iam abrir a porta. Eles podem atravessar a parede, Anton. Tá, você precisa se preocupar mais com assassinos. Olha isso. Aparentemente encontraram um outro corpo. Oh! Você não pode mostrar a foto de um corpo assim do nada. Tem que me avisar antes disso. Tá, então vamos refazer essa parte. Anton, eu posso te mostrar a foto de um corpo? Não! Assim não vai dar, Anton. Tá bom, pode. É um cadáver, tá? Mas do que se trata? O que que eu tô vendo aqui? É uma das pessoas que desapareceram na trilha. Lembra disso? Lembro! Essa parte da história é real. Sim, Ed Benson era o nome dele. Ele foi afogado no lago. Tá, peraí. Se afogou ou foi afogado? Ah, vai questionar a gramática. Não tô questionando gramática. Se você se afoga, você foi nadar e aí se afogou. Agora, se ele foi afogado, então alguém afogou ele. Olha, eu acho que eu deixei bem claro o que eu quis dizer. Eu não posso comprovar essa informação, mas... Ué, claro que sim. Que foi? Eu tenho o hábito de não comprovar informações? Sim, é falso. Tá, mas eu realmente acho que ele foi afogado. Tá, mas o que a polícia acha disso? A família Hackett é suspeita? Tá. Olha, eu fico feliz de você estar se interessando. É o seguinte, o jornal disse que o cara tá desaparecido, certo? Porra, mas por essa foto claramente acharam ele.
Beleza, entendi. Ele não desapareceu, ele tá bem aí. Mas por quê? Por que ainda dizem que tá desaparecido? Porque é uma conspiração. Tão abafando o caso. Viu como estão escondendo tudo? Quem tá tentando abafar tudo? Os Hacketts? A família Hackett, a North Kill Gazette. Eu te disse, eu suspeitei deles desde o começo. Tá bom, tá bom. Tem esse cara, ele morreu, mas e a outra pessoa? Anne Radcliffe continua desaparecida. Imagina quantos corpos ainda estão lá embaixo. Ah, sei lá, isso não é suficiente. Eu sinto muito que o cara tenha se afogado, mas isso parece meio fazer a tempestade em copo d'água. Ou estão abafando tudo, que é exatamente o oposto de tempestade em copo d'água. Tá, você não pode sair mudando o que eu digo assim. Tá bom, se isso não basta pra você, me explica as mochilas. Elas foram encontradas em Hackett's Quarry. Opa, espera aí, sério? É, sim, supostamente. Supostamente, lá vamos nós. Alegadamente. Tá bom. Assumidamente. Tá, supostamente aqui, alegadamente ali, mas nada de concreto, né? Podem ser mochilas de qualquer um. Tá, bom, eu prefiro acreditar que essas duas mochilas são das pessoas desaparecidas na trilha. Pra mim é uma prova irrefutável. Tá, olha, que loucura. Você não tem critério algum. Na melhor das hipóteses, é uma evidência circunstancial. Será que eu não tenho critério ou será que eu tenho uma imaginação flexível? É assim que todas as grandes descobertas são feitas. Eu acho que o seu cérebro é flexível demais. E ainda acho que aquela foto do corpo é falsa. Nem todo mundo filtra tudo como você. Como é que é? Só tô dizendo. Então, a gente tem que falar mais um pouquinho sobre a família Hackett. Tá, tá bom. Eles são tipo os herdeiros daquela terra, não é? Uhum. Pois é. Os ancestrais deles eram caçadores que reivindicaram as terras há muito, muito tempo. Simplesmente reivindicaram? É, foi isso mesmo. Eles colocaram uma bandeira que nem o homem que pisou na lua. A bandeira da família Hackett, tá. Bom, aparentemente acharam quartzito quando reivindicaram o lugar. Quartzito? Ok, eu tava torcendo pra você perguntar. É um fato interessante. Todos os prédios em Nova York são de quartzito, acredita? Isso não é um fato nem é interessante. A maioria é. Eu só arredondei. Arredondou? Foi uma piada. Eles escavaram a pedreira com bastante sucesso até Septimus Hackett. Nome clássico de vilão. O sétimo filho dos caçadores. O número 7 tem grandes propriedades sobrenaturais. Uhum. E aí fecharam a mina. Tá, entendi. Então passaram a viver só das terras. Sim, você diz só, mas o terreno se estende por hectares. É um montão de floresta, muita escuridão, inexplorada. Oh, ok. É um bom lugar para se esconder. Todos esses segredos sombrios de uma família reclusa e estranha. Uhum. E é aqui que a gente começa a entrar no território das coisas paranormais. Tá, tá bom. Hectares de nós. Florestas assombradas. Se você diz... Boas-vindas aos Anais Bizarros da História. Anton, hoje você vai ter que ler um pouquinho. Ah, não. Você vai me fazer ler isso? Uhum. Ah, tá bom. Isso é... Isso que você tá vendo é uma cópia da carta que Kayleigh Hackett escreveu pra avó. Supostamente. Ah, tá bom. Eu acho que isso aqui é mais a sua praia, mas eu posso sei, ler mas sim. Eu acho que se uma parte das evidências sair da sua boca, vai ter mais peso. Tá bom, lá vamos nós. Vozinha, quanto tempo a gente vai continuar assim? Eu sei que família é muito importante, mas eu quero saber o que tem além da floresta, longe dessa casa e desse acampamento, droga. Eu sei que isso não vai acontecer por causa do que a gente é, não é? Vamos explicar o que tá rolando, mostrar pras pessoas, porra. Elas vão saber que a gente não controla.
Eu sei que você só tá tentando proteger a gente, mas um dia você não vai mais estar aqui. E agora a gente só tá preso num buraco. Eu não consigo dormir. Quando eu durmo, eu sonho com um incêndio. A gente era só crianças idiotas. Queria que nunca tivesse acontecido. Com amor, K. Beijos, beijos. Isso foi estranho. Pois é. Sonha com um incêndio. Vai me dizer que isso aí não parece as anotações sombrias de alguém que viu algo que não devia ter visto? Nossa, eu tô muito assustado. Ah, claramente ela tava com problemas. E isso é de verdade? Eu não sei. Por que alguém falsificaria essa carta? Mas eu não tenho como comprovar nada disso. Então, você tem que ser um pouquinho crédulo. Cara, coitada dela. É... Tinha alguma coisa rolando. Algo estava corroendo ela por dentro. E eu quero examinar isso. Tá bom. Pode me considerar um pouco crédulo. Por enquanto. E também tem esse tipo de frasco vazio. Tá, o jeito que você disse frasco vazio me faz pensar que tinha alguma coisa sinistra nele antes. Bom, não é um copo meio cheio, senhor otimista, tá legal? Temos uma foto que a minha suposta fada madrinha sobrenatural me mandou. Mas o que você acha de tudo isso? A sua madrinha te manda frascos com isso? Quer dizer, parece que talvez tivesse sangue aqui dentro, não é? Fada madrinha, não a minha madrinha. Não nos falamos mais. Meu Deus, o que foi que ela fez? O que eu fiz, na verdade. Bom, enfim, dá uma olhada nesse frasco e me diz se não parece parte de um ritual macabro. Pois é, pra mim parece que, tipo, tinha sangue aí dentro. Sei lá. É... Alguma coisa nisso não parece nem um pouco normal. Claro, é um frasco cheio de sangue, porra. Tá, deixando a família Hackett um pouco de lado, tem mais coisas nessa história. Tá pronto pra ver umas paradas macabras? Tô pronto pra ver umas paradas assustadoras. Não sei se pode me mostrar alguma coisa assim, mas tenta aí. Não se assusta demais. Vou dar o meu melhor. Tá, quer que eu segure sua mão? Não. Ok, precisa que alguém dê uns tapinhas nas suas costas? Por favor, só... Fala logo de uma vez. Você quer que eu ligue as luzes pra não ficar com medo? Eu não quero que você faça nada. Só quero que você diga o que tem aí. Tá, o que é isso? O que a gente tá olhando? Uma foto que uma das monitoras tirou. Emma Mountbank. Tava no celular dela. Meu Deus, isso é real? Estamos aqui pra discutir isso. Isso parece editado. Quer dizer, não parece? Eu acho que não. Presta atenção nos olhos e me diz se não é perigo de verdade. Mas que merda é essa? Um anal bizarro da história. Mas o que aconteceu? Mais do que estão contando pra gente. Cara. E tem mais uma coisinha. O quê? Olha só o que acontece se eu colocar um filtro negativo. Mas o que é isso? É ela, a bruxa de Hackett's Quarry. Viu? Tudo se conecta. Cara, pode ser qualquer coisa. Isso nem parece uma pessoa. Como é o nome daquele negócio quando a nossa mente vê rostos nas coisas? Eu não acredito que você ainda tá duvidando. O que você quer que eu diga? No fim das contas, se eu não ver com os meus próprios olhos, é bem provável que seja falsificado. Tá bom. Quer saber? É estranho. Tenho que admitir. Ai, meu Deus. Só disse que é estranho. Não exagera, tá bom? Ai, meu Deus. Consegui. Não conseguiu nada. Eu disse que é estranho. Eu consegui. Te converti. Te converti pro meu lado. Você acredita agora, não é mesmo? Eu nunca, nunca vou estar do seu lado. Venci. Venci. Você não venceu. Olha só. Isso é uma competição e eu venci. Você não venceu. Olha, eu tô vendo os poucos detalhes nas reportagens e agora essas coisas. Olha, o que quer que isso signifique, a ideia de que aconteceu alguma coisa estranha tem seus méritos. Estranho. Palavra interessante. Então, o que você estava dizendo? Cala a boca. Qual é? Não. Diz o que eu quero ouvir. Eu não ouvir. Vou dizer nada. Que você saco. Você praticamente já disse. Só me dá essa migalha que eu quero há tanto tempo. Tá, eu nunca concordei com esse título, mas eu concordo que, pela primeira vez, esse caso pode ser um dos anais bizarros da história. Dia da minha que vida. Que coisa mais triste. Por quê? Pra você não é? Não. Tá, e agora? A gente tem que mostrar isso pra polícia. Eles decidem se é útil ou não. Eu só queria que a gente pudesse saber mais. Eu queria olhar numa bola de cristal e ver o que aconteceu. Mas isso não seria divertido, né? Podemos fazer várias suposições, mas não estávamos lá. Não passamos pelo que aquelas crianças passaram. Nunca teremos como saber o que realmente aconteceu em Hackett's Quarry. Cara...
caralho, quem é você? Eu estou sendo sincero. Isso foi lindo. Muito obrigado. Anton, você acabou de entregar exatamente o tipo de conteúdo que eu queria fazer. Porque é a primeira vez que tivemos alguma coisa coerente nesse podcast. What I found.